Fala aí, panásticos e panásticas, tudo bem com vocês? Pandager Gamer aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu vim lá minha amiga aqui com vocês. Seguinte, a minha amiga chama Ynara, como vocês podem ver aqui. Eu não vou mostrar nada pessoal dela, eu só vou conversar com ela. Eu vou deixar o volume no máximo. Primeiro eu vou mandar oi. Ela viu, gente. Vamos ver se ela vai assustar. Nossa, já vai. Só faltava ela soltar uns segredinhos aqui. Ah, é, gente. Eu vou mandar, tipo, sem papo. Eu vou fingir que eu tô muito brava com ela, só que eu não quero contar o motivo. E vamos ver se ela vai fazer alguma coisa. Vou esperar ela responder. Bom, gente, meu amigo tinha trollado a amiga dele, né? Ela tava contando a história, ela falou, hã? Aí eu vou mandar assim. Você finge que não sabe, mas no fundo sabe do que eu tô falando. Cadê aquele coraçãozinho ali partido, gente? Aqui. Gente, eu acho que eu acho que a Ynara vai assustar. Desculpa, Ynara, eu te amo, amiga. Ó, mas eu acho que você vai cair. É impossível você não cair. Quando ela responder, eu volto. Credo, Ana, que foi? Fala. Fiquei sabendo de uma coisa sobre você. Não. Carinha de rindo. Até parece que eu vou fazer isso. Vamos dar um emojinho assim. Aqui, gente. Vamos ver. Esperar ela visualizar e responder, ok? Ela mandou assim. Que coisa, fala, pelo amor de Deus. Fala, anda, por favor. Uma pessoa Nossa, peraí. Me contou que você fica espalhando coisas sobre mim para os outros. Essas coisas que você tá falando é mentira, mas todo mundo acredita. Gente, eu já volto quando ela responder, ok? Ela mandou, meu Deus, que coisa, sou sua amiga. Até parece. Ana Júlia, por que eu faria isso? Porque você me odeia. Mentiu esse tempo todo para mim. Não vem ao assunto, Ynara. Não menti, nem sei do que você tá falando. Ai, coitada da Ynara, gente. Dura que a Ynara cai muito nessas trollagens, gente. É sério, ela cai demais. Fala logo quem te falou. Ok, eu falo. Fiquei sabendo. Ó, ela falou, pois eu não espalhei nada de você. Fiquei sabendo que você é muito trouxa de cair em uma trollagem
Dessa. Ela falou... Ela tá achando que eu tô falando que ela contou do meu crush. Fiquei sabendo que você é muito trouxa de cair numa trollagem dessa. Ai, coitada, cara. Tadinha. Ana Júlia. Diz oi pro YouTube, amiga. Sua louca. Gente, coitada da Ynara, cara. Eu tava morrendo. Tadinha, meu. Ô dó, coitada da Ynara. Ai, ai. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Adicione os favoritos, compartilhem, se inscrevam no canal. Um beijo da Pana Your Gamer e tchau! Ah, e se vocês querem mais trollagem como essa, deixe seu like e se inscrevam aqui no canal, tá bom? Tchau!